Puṇyatirtam Sindhu Saraswati Kaveri Jivana Karana Mula Tattvam Nadirashtrasya Maha Amritam Bharatam Cada 3 adultos norte-americanos relatam possuir sintomas de ansiedade ou depressão. Mas a maior preocupação hoje em dia dos pais sobre seus filhos adolescentes são de outro tipo. Ansiedade, depressão, automutilação, suicídio. O estresse da Covid, sentimentos de isolamento, levaram mais pessoas a relatar problemas de saúde mental, uma tendência observada em todo o país. Estão prevendo que até 2050, mundialmente, não apenas nos Estados Unidos, mundialmente, cerca de 30 a 33% da população humana poderá estar mentalmente adoecida. Em 2050, não está tão longe, 33%, isso significa que a cada 3 pessoas, uma está fora. A razão pela qual estamos indo nessa direção é porque não compreendemos os princípios fundamentais da vida. Nós não sabemos como nos manter bem. Achamos que para tudo existe uma solução lá fora. Não, esta é uma vida completa que possui tudo dentro de si mesma para ser saudável, para estar bem, para ser são, para ser alegre, para ser radiante. Ela possui tudo. Ela vem com tudo. É só que nós não estamos acessando isso, porque não é ensinado em lugar nenhum. Tudo é transformado em modismo. Tudo é transformado em alguma coisa. Agora, as pessoas estão prevendo uma pandemia de suicídio, como se uma pandemia de saúde mental não fosse o suficiente. Em 2021, no ano de 2021, o maior número de suicídios na história da Índia aconteceu em 2021. Mais de 130 mil pessoas cometeram suicídio, mais de 18.600 abaixo dos 18 anos de idade. Mais de 7.200 crianças abaixo dos 15 anos de idade cometeram suicídio. Por que crianças com 12, 13 anos de idade querem cometer suicídio? Quando deveriam estar explodindo de vida? Quando você tem 12, 13 anos de vida, você deveria estar transbordando de vida? Mas eles estão querendo se matar? Estamos fazendo algo fundamentalmente errado, não é? Do contrário, crianças, por que as crianças querem cometer suicídio? Mas está indo por esse caminho em todo lugar do mundo, porque não temos abordado o ser humano. Estamos abordando todo o resto. Para abordar o ser humano, trouxemos o que é chamado de yoga clássico. E apenas yoga, talvez nem todos sejam capazes de fazer. Então, trouxemos junto com isso certas artes clássicas que possuem o sistema yógico contido nelas. Tem formas de dança clássica indiana, música clássica indiana e artes marciais, chamado de Kalari, que é a mãe de todas as artes marciais do mundo. Então, estamos trazendo essas 3 artes juntamente com yoga. Por favor, façam uso disso, sejam uma parte disso. Não é apenas sobre você ir lá fazer um programa. Você deve edificá-lo e torná-lo acessível a todos. Neste momento, da maneira que o mundo tem estado até agora, e todas as coisas que a humanidade conquistou na forma de tecnologia e ciência, a coisa mais importante que precisa ser feita é elevar a consciência humana. Nesta fase de empoderamento da ciência e tecnologia, se ainda formos compulsivos com reações instintivas no mundo, iremos nos matar uns aos outros em pouco espaço de tempo? Neste momento, no mundo, as pessoas já falam assim, como se fosse algo natural, haverá uma terceira guerra mundial. As pessoas estão falando disso? Está até mesmo nos noticiários. É quase assim, teve a primeira guerra mundial, a segunda guerra mundial, então deve haver uma terceira guerra mundial? Estamos malucos? Se entrarmos na terceira guerra mundial, seremos uma geração de malucos, sim ou não?
Porque da maneira como estamos empoderados agora, se tentarmos qualquer coisa assim, o que traremos sobre nós mesmos é inenarrável. É por isso que o yoga é necessário. Yoga não significa torcer e contorcer. Yoga significa voltar-se para dentro, encontrar a fonte de quem você é, tocar essa inteligência dentro de você que está além do seu processo fisiológico e psicológico. Isso precisa acontecer com o maior número possível de pessoas. Qual é o segredo da sua alegria? Lao Tzu disse, ah, isso. Para isso, façam uma coisa todos vocês. Comecem hoje, ok? Este é um simples exercício que todos devem fazer. No fim do dia, você se senta na sua cama e olha para o dia inteiro que passou. Aconteceu. Vocês já ouviram falar sobre Lao Tzu? Lao Tzu? Lao Tzu é um mestre Zen hoje aclamado. Mesmo naquele tempo, ele juntou um certo número de discípulos à sua volta. É parte da tradição Zen que, quando o mestre ou o guru está morrendo, as pessoas se agrupam para receber uma mensagem final. Então, com 83 ou 84 anos de idade, ele estava morrendo. Assim, as pessoas se reuniram à sua volta e perguntaram, Mestre, qual é o segredo da sua alegria? Eu pergunto, todos os dias de manhã, se uma pergunta vier a você, eu virei e perguntarei a você todos os dias de manhã, hoje, você será alegre ou infeliz? Qual é a sua escolha? Alegre. Você deve fazer esta escolha todos os dias. Hoje, serei alegre. A alegria não é um objetivo que realmente importam para você ou não. Porque a maioria das pessoas só se tornam sinceras se a morte for iminente. Caso contrário, elas sabem como mentir para si mesmas e para todo mundo. A maioria das pessoas contam a verdade somente quando você coloca uma arma na cabeça delas, infelizmente. Estou dizendo que não espere outra pessoa colocar a arma, você coloque hoje à noite e observe. Supondo que eu vou morrer agora, fiz coisas que eu realmente... que valeram a pena na minha vida? Coisas das quais eu possa me orgulhar? Coisas dignas de se gastar minha vida? A minha vida foi vivida dessa maneira? Se você apenas olhar para isso, você irá gerar um impacto na sociedade, não importa se você for para casa. Qualquer coisa que você acredite que faça um ser humano se tornar um ser humano maravilhoso, apenas três coisas, e faça isso uma realidade na sua vida, o que você acha que é o mais elevado? Não faça o que eu quero, por favor, faça o que você quer. Na sua vida, se você não fizer o que você quer, ela se tornará uma vida desperdiçada. Você não precisa fazer o que os outros querem, mas três coisas que você acha que transformarão um ser humano em um ser humano realmente maravilhoso, essas três coisas torne-as realidade. Como é dito, o ser humano só está doente porque não sabe como ficar imóvel. Porque na quietude, você está em contato com uma dimensão muito além da criação. Então, se alguém tiver que alcançar essa graça, pelo menos uma certa quantidade de quietude tem que entrar em sua vida. Para que isso aconteça, um certo nível de silêncio tem que entrar na sua vida. Se neste momento não está vindo, pelo menos pratique um pouquinho de Maun. Em uma hora, se você estiver falando 1.573 palavras agora, quantas, senhora? Quantas palavras você põe para fora em um minuto? 1.573. 1.500 acontecendo? Você faz 1.573 é diarreia, ok? Agora, se você tiver que reter metade das palavras e ainda assim disser as mesmas coisas, agora você tem que estar muito consciente, senão você não consegue dizer. Apenas tente isso e veja. Amanhã, um dia.
Em uma hora, normalmente, qual o número de palavras que você pronuncia? Faça a metade, não restrinja sua atividade, ainda diga as mesmas coisas, mas com metade das palavras. Quão maravilhoso o mundo inteiro se sentirá, sabe? O mundo será um lugar maravilhoso, estou dizendo a você, amanhã, se todos fizerem isso. Muitos casamentos serão salvos. É um simples exercício que todos devem fazer. Ao final do dia, sente-se na sua cama e olhe para como foi o dia inteiro, desde pela manhã quando se levantou, como você tem se comportado. Você verá que 90% do tempo você é bastante estúpido. Estou sendo generoso com a porcentagem, acredite em mim. Se você recebe um pouco de trabalho, se você recebe apenas um pouco de responsabilidade, de repente você se torna tão importante. Você de repente se torna maior do que o universo? Quantas vezes você se expandiu para além do tamanho do universo? Se você olhar para isso, verá que na maioria do tempo está inflado. Quantas vezes você se tornou imortal da sua estupidez? Você verá. Toda a bobagem que você carrega se tornará em adubo muito rapidamente. E adubo é bom para o crescimento, sabe? Sim. Nos próximos 12 meses, faça de si de tal maneira que você não seja o problema na sua vida, nem um pouco. Você pode fazer isso por você? Você merece isso, estou dizendo, que você não seja o problema? Somente se alguém estiver causando problemas para você, haverá algum problema na sua vida? Se você se sentar sozinho, que você nunca seja o problema. Torne-se desta maneira. Para isso, faça uma coisa, todos vocês, comecem hoje, ok? Uma coisa que você não quer ser. Um aspecto pequeno, ok? Se desfaça disso hoje. Todo dia de lua cheia, se desfaça de mais uma coisa. Não importa quão pequeno seja, mas passos concretos, não coisas grandes. Não, eu abrirei mão da minha raiva. Não acredito em tal bobagem. Sonho, ela está apenas da forma que ela é. Às vezes, se você não gosta dela, ela fica assim. Se você gosta muito dela, ela fica legal, mais legal do que ela é. Esse pequeno exagero existe, mas não há dificuldade geométrica, certo? Ela não perde sua forma assim. Nesse instante, se você tentar imaginar, ela perde a forma. Você não consegue manter a forma. Isso significa que você dirige melhor durante o sono? Isso não é nada bom, não é? Isso vai requerer uma certa quantidade de exercício da mente. Você pode não conseguir fazer muito em 2 dias ou 1 dia, mas se você começar, se você entender como... Se você pelo menos entender o processo, o como, você pode fazer isso em qualquer lugar. Pode se sentar no seu escritório, trabalhando seriamente, mas sem trabalhar. Sem trabalhar. Se você estiver sentado em algum lugar, qualquer coisa, agora você olha para essa jarra, você pode dividi-la geometricamente em 1 milhão de pedaços e juntá-las de volta. Se você exercitar sua mente dessa forma, ela se tornará capaz de fazer o que você quiser. Não se precipite e comece a pedir isso, aquilo, tudo. Infelizmente, isso pode acontecer, mas você vai fazer muito mal a si mesmo. Então, não se trata de criar o que você quer. Não se trata de ter. Isso é na direção de ser. Você consegue manter essa disciplina? Só porque você tem algum tipo de capacidade, você não vai começar a pedir, como se chama, loteria 1,2 bilhões de dólares. Como? Rollerball, Powerball. Então, Powerball, Powerball, Powerball.
As bolinhas da loteria podem vir, mas podem passar por cima de você e ir embora? Estou dizendo que isso não é para esse tipo de propósito. Isso é para ter domínio sobre a mente, para que ela lhe permita ir por trás dela, para que você não passe sua vida inteira apenas olhando os reflexos no espelho da sua mente, que você comece a degustar a vida pelo que ela é. Bem, já estamos fazendo práticas. Shambhavi é uma maneira simples e bonita de fazer isso. Mas tenho certeza de que muitos de vocês não conseguem permanecer lá. Mas, se realmente quisermos apenas ficar lá o tempo todo, então um pouco de maestria sobre a mente vai fazer bem. Mas no momento em que você tem um pouco de capacidade, se você acha que quer curar as pessoas, seu amigo tem câncer, você... Vou desfazer o câncer e restaurá-lo. Você pode conseguir, mas você será um desastre para você e para o mundo. Porque isso não é para ser usado dessa forma. Isso não está nessa direção de forma alguma. Isso é apenas para dar a você um acesso a algo a mais do que a sua mente em sua vida. Neste momento, é só essa mente estúpida. É tudo que você está experienciando. Pensamento e emoção, pensamento e emoção, pensamento e emoção. Essas são apenas imagens no espelho. Não tem importância, não tem profundidade. É bidimensional. Apenas um reflexo. A vida inteira está se passando enquanto vemos os reflexos da vida. Não é uma boa maneira de aproveitar a vida, não é mesmo? Então, este não é outro truque que você exercita no mundo. Isso é algo que você faz dentro de você para que você possa ir por trás da mente. Se você tiver domínio o suficiente sobre a coisa, se você focar, vai abrir buracos e é possível passar? Bem, aqueles que têm uma maneira mais fácil de fazer, você deve estar tomando alguns comprimidos e outras coisas. Para fazer isso, pode acontecer. Esse é um problema maior. Pode acontecer às vezes. Mas então você não consegue consertar o buraco em sua mente depois? Esse é o único problema? Aqui não é assim. Você se torna tão fino. Você passa pela mente. Nem mesmo a mente sabe que você passou por ela. Para manter isso tão sutil, é preciso muito trabalho. Eu comecei muito cedo. Comecei quando tinha 3 anos e meio, 4 anos de idade. Foram horas e horas e horas de foco. Eu não sei quanto vale a sua vida. Preste esse tanto de atenção. Você acha que vale 1 minuto? 1 minuto. Você acha que é 1 hora? 1 hora. Você acha que vale 24 horas? 24 horas, o que quer que você ache. Para aquele que está apenas observando os reflexos da mente, nada mudará. Ciclos intermináveis continuarão, mas nada mudará, porque nada muda no espelho. Aquele cujo rosto está sendo refletido agora, não mudará a qualidade do espelho de forma alguma. Quem está atrás do espelho? Se soubermos quem está por trás do espelho, então podemos mudar tudo? Então podemos até mesmo fazer o espelho virar ao contrário e se virar para dentro completamente. Se essas duas coisas não acontecerem, tudo que você assistiu foi o que é o reflexo no espelho? Isso não é vida? Isso não tem valor como vida? Não há enraizamento na vida? Está apenas passando? A atividade da mente e a atividade do corpo é a única satisfação que a maioria das pessoas tem.
porque não conhecem a bem-aventurança de seu ser. Então, não queremos quebrar o espelho, queremos manter o espelho, mas queremos achar uma forma de escapar para trás do espelho. Devemos? A forma geométrica mais simples e mais estável é um triângulo. Você venha. Você? Sim, deixe essas coisas escuras no chão. Apenas feche os olhos e fique de pé de frente para eles. Fique da maneira que quiser, mantenha seus braços assim ou assim, mantenha essa posição por algum tempo e faça uma postura, outra postura, qualquer coisa. Enquanto ele está assim, quero que você olhe para ele, não como um ser humano, apenas como uma geometria. Pelo menos comece a ver quantos triângulos existem. Fique de outra maneira. De outra maneira. Quero que você continue olhando quantos triângulos, quantos triângulos. Esta forma simples de um homem em pé, em quantos triângulos você pode dividi-la? Então, se estiver vendo 3, 4, 5 triângulos, tente transformar em 25. Se estiver vendo 25, tente transformar em 50. Se estiver vendo 50, tente transformar em 500. Assim, transforme em mais e mais e mais. Deixa eu ver. Fique de outra maneira. Apenas fique curvado de alguma outra maneira. Pelo menos um na manga dele você pode ver com certeza. Ok. Agora, obrigado. O quê? Gostaram da atuação? Você deve entender que a forma de geometria mais fundamental é um triângulo e a forma mais estável. Todos os chakras são triângulos. Tudo dentro de tudo, fundamentalmente isso, você pode dividir em um triângulo todas as formas e formatos. Quanto mais claramente você puder cobrir um determinado espaço, quando você vê esse corpo, se conseguir preencher cada milímetro com um triângulo, você está começando a entender a geometria daquela forma específica. Você viu triângulos grandes. Verá que algumas partes do corpo ficaram de fora? Sim. Se eu transformar este corpo em 3 triângulos ou 5 triângulos, algumas partes vão ficar de fora? Não, elas podem ser incluídas. E alguns espaços vazios onde não tem nada estarão dentro. Então, se eu tiver que ocupar algo completamente com triângulos, terei que dividir em 10 milhões de triângulos. Será necessária muita atenção para poder dividir isso em milhões de triângulos. Se você dividir assim, isso não precisa ser feito tão tecnicamente quanto eu estou dizendo, mas de alguma forma, somente se isso acontecer, você terá uma imaginação vívida para que quando você imaginar algo, que isso seja tão real quanto real. Isso você está fazendo melhor quando está dormindo do que quando está acordado. Se você vê uma flor, um homem, uma mulher, um elefante ou um rinoceronte,
Você vê isso muito claramente no seu sonho, não é? Veja, você faz isso melhor dormindo do que acordado, isso não é bom. Se você dirige melhor quando está dormindo, você é um motorista ruim? Sim. Se você é um motorista melhor quando está dormindo, isso significa que você é um péssimo motorista quando você está acordado, não é? Isso é o que está acontecendo agora? Durante o sono, você é capaz de imaginar algo com muita clareza? Geometricamente, você fez tudo certo, sim ou não? Se você vê essa pessoa... Existe alma? Alma? Alma de quem? E mais uma. Qual o propósito da vida? Você está simplesmente fazendo perguntas muito grandes, sem entender o significado da pergunta? Veja, quando você pergunta se existe alma, você não está falando de um assunto acadêmico. Você está perguntando qual é a natureza de quem eu sou. Ou você está dizendo, eu não sei absolutamente nada sobre mim, por favor me diga. Sim? Não é? Você está perguntando isso com muita facilidade porque você não foi tocado pela dor da ignorância. A dor de não saber quem você é, ela não o dilacerou. Se ela tivesse lhe tocado e você estivesse apenas vivendo aqui, fazendo todo tipo de bobagem, sem saber o beabá de quem você é, isso seria muito doloroso, não seria? Você ainda não foi tocado por aquela dor. Você está colocando perguntas que não se aprofundaram o suficiente. Portanto, todos os dias você deve se lembrar, gaste pelo menos 10 minutos pela manhã e veja o completo idiota que você é. Você não sabe nada sobre si mesmo. No entanto, você está ocupado com todo tipo de bobagem em sua vida. Todos os dias, por apenas 10 minutos, lembre-se o mais intensamente possível da sua ignorância sobre si mesmo. Depois, lentamente, a dor irá se aprofundar. Quando ela se tornar tão dolorosa que você não suporte mais, o saber não estará muito longe. É um momento. Se eu disser, sim, você tem uma alma, e daí, você consegue andar melhor? Para que serve a alma? Alguém atribuiu algum tipo de utilidade à alma? Esses dois são úteis. Aquela outra alma da qual estão falando, ela tem alguma utilidade? Não tem nenhuma utilidade. Então não fale sobre isso. E se eu lhe disser, ela existe, o que isso faz a você? Se eu disser, não, ela não existe, o que isso faz a você? Nada, não é? A única coisa é que no próximo jantar que você for, você poderá entreter as pessoas à sua volta falando sobre a alma. Mas no que diz respeito à sua existência, nada muda, não é? Sim? Nada de fato vai mudar, não é? Então, se você está fazendo essa pergunta, fundamentalmente você está perguntando o que eu sou, quem sou eu, quando você está aqui, você está vivo? Você está vivo. Quando você está aqui vivo, qual é a maneira de saber quem você é? Não é realmente ridículo e insano que você me peça, por favor, me diga quem eu sou? É como os dois psiquiatras que estavam caminhando um dia na praia de Kovalam. Um deles olhou para o outro de cima a baixo e disse, você parece bem. Como eu estou? É exatamente assim, não é? Você está sentado aqui, você está vivo, você está existindo e está me perguntando quem sou eu, o que sou eu. Não é ridículo? Muito ridículo, não é? A única coisa é que a maioria está com você. Esse é o único consolo que não permite que você conheça a dor da ignorância. Você tem uma grande quantidade de pessoas à sua volta que estão lhe dizendo, sim, esta é a maneira de ser. Sim? Essa é a única coisa que lhe dá algum consolo. Suponha que você seja o único homem no planeta que não sabe quem você é. As outras pessoas todas sabem. Sabe como isso seria para você? Sim? Você não sabe quem você é. Você está ocupado no mundo. Faz algum sentido? Ou parece loucura? Insanidade, não é?
Mas o consolo é que você está num manicômio gigantesco onde todos são iguais a você. Então, o seu problema é que a sua própria existência neste momento acontece apenas em comparação com outra coisa. Você não tem existência própria, por favor, veja. Neste momento, se você não tem algo que todo mundo tem nariz. Suponha que você não tivesse um nariz. Na verdade, você poderia respirar melhor, sabia? Se você tirar o seu nariz, você obterá 22% de oxigênio extra. Você seria mais saudável, tudo ficaria melhor. Mas você sabe como você iria sofrer porque todo mundo tem um nariz? Sim ou não? Ou se você tem algo extra que as outras pessoas não têm, você também sofreria, não é? Suponha que um chifre cresça em você. Você sabe como isso seria terrível? Mas se todo mundo tivesse um chifre, então todos nós estaríamos polindo esse chifre e decorando, e você sabe? A sua própria existência em comparação não é a existência de você mesmo. Preto é uma coisa que você nunca deve usar. Isso determinará a maneira como a sua energia funciona e a estabilidade psicológica que você tem dentro de você. Adiyogi. O Adiyogi é conhecido de muitas maneiras, mas uma dimensão dele, ele é um Vairagi, ou Bairagi, como se diz. Rag significa cor, Vairag significa ir além daquilo que é cor. Porque a cor, como nós a conhecemos, a cor, como nosso aparato visual a conhece, é apenas uma certa quebra da luz branca. Alguma coisa parece vermelho, não porque é vermelho, porque de todo o espectro de cores que existe na luz branca, ele retém tudo e reflete apenas o vermelho. Ou, em outras palavras, o que é rejeitado se torna sua cor. Isso significa que a percepção está completamente errada. Você pensa que algo é vermelho? É tudo exceto vermelho. E você pensa que é vermelho porque está refletindo apenas a luz vermelha, o restante está retido. Portanto, algo é branco porque está refletindo tudo como é. Então, se você se move em áreas e espaços e situações onde você não tem controle sobre o que acontece à sua volta, sempre se sugere o branco. Se você saiu de casa, branco. Porque você não sabe o que está acontecendo. Você não sabe o que está acontecendo no mundo à sua volta. Você não sabe o que está acontecendo naquela mente, que pensamentos, que emoções as pessoas carregam. Então, o branco lhe dá uma certa proteção porque ele reflete tudo. Não apenas a luz, a própria energia. O preto absorve tudo. Se você está em um espaço onde você quer absorver o que está à sua volta, você deve vestir preto. Mas se você vestir preto em um lugar onde você não quer absorver, mas você veste porque se parece mais magro. Então, você começará a acumular todo tipo de coisa. Eu poderia... É uma coisa muito impopular de se dizer. Eu poderia atribuir pelo menos 20, 25% das dificuldades psicológicas pelas quais as pessoas passam por permanecerem em roupas pretas por longos períodos de tempo em todo tipo de situações onde elas não deveriam estar. E eu vejo porque o preto é sempre mau. Se não vamos entrar nisso. Mas, de alguma forma, o preto é considerado negativo, o preto é considerado não tão divino.
O preto é considerado diabólico. Se o diabo vier, ele definitivamente virá de roupas pretas. Com base nisso, as pessoas estão vestindo preto para o luto. Quando alguém está morto, o preto é uma coisa que você nunca deve usar. Se há morte à sua volta, você deve sempre vestir branco, porque você não quer absorver aquele tipo de energia. Mas eu vejo, todo mundo está usando preto quando há morte. Completa incompreensão da vida, nenhuma consciência sequer. Você apenas concluiu coisas intelectualmente, então, você acha que preto quer dizer, significa morte? Sim, ele significa, eu não estou dizendo que não. Mas você quer se tornar isso ou se manter longe disso? Aqueles que estão mortos, nós respeitamos isso. Mas aqueles que estão vivos devem continuar vivos, eles não devem se tornar meio mortos absorvendo aquele tipo de coisa. Então, se existe algo que você não quer absorver, você deve usar branco. Todas as outras cores estão no meio do jogo, porém, estão entre o preto e o branco. Branco significa reflexão completa, preto significa nenhuma reflexão. Entre elas é reflexão seletiva. Isso é para a diversão. Mas onde nós queremos realmente absorver algo, nós vestimos preto. Onde nós queremos refletir, então você veste branco. Portanto, o contrário está sendo feito por um longo tempo. Você não vai com isso para a rua, você não vai com isso para o escritório. Eu estou dizendo roupas pretas, não apenas o preto, esse tecido em particular. Você não vai andar pelo metrô. Quero dizer, a estação do metrô, não a comida, ok? Está tudo ficando embaralhado. Você não vai a lugares onde você não quer que a atmosfera entre em você, em tecidos pretos, porque isso determinará a forma como sua energia funciona, isso determinará a estabilidade psicológica que você tem dentro de você e uma variedade de outros aspectos. A cor tem seu estudo. Tem muitas práticas que podem mudar a dinâmica do corpo de uma maneira que você não vai acreditar. Foi assim com milhões de pessoas.